Hi everyone, welcome to the LoadZX Spectrum Museum YouTube channel. This is a set of videos that we are subtitling in English with the best of in terms of acquisitions or donations that we were given for the museum collection. So we focus on the most, on the less common things, so some creations from Sir Clive Sinclair, many things from Timex Portugal also, of course, and Timex USA. And so it's a way to try to be closer to our English-speaking followers. We hope you like it, of course. We hope you leave your like and subscribe the channel. In 2022, we intend to do this in a more systematic way, so probably not for all the videos, because it's a huge effort for now for us, but we will try to produce some best-ofs over the year with the most important things that are happening. Another thing that can be relevant if you intend to visit Portugal on vacations and if you would like to know the museum, we are preparing a big event for the weekend of the 23rd of April. It's precisely the day of the 40 years of the launch of the ZX Spectrum. It's also World's Book Day. We are launching our first book with the brand of the museum, written by my good friend André Leão from Planeta Sinclair. So it could be an interesting weekend to come to Portugal and visit the museum. So we hope you like it, and please stay close to what we are doing and participate in any way you can. Thank you. A história de que vos vou falar agora é talvez das mais desconhecidas, das mais surpreendentes. Quando muitas vezes dizemos que o Clive Sinclair é um visionário, não é apenas porque deu-nos um computador que nós gostamos muito e, portanto, fica bem dizer bem do trabalho. Não. É um visionário porque em 1985 já estava a olhar para a mobilidade elétrica, independentemente se bem executado ou não, foi executado com o que a tecnologia permitia, porque olhou para o tema dos televisores de bolso anos e anos à frente, porque foi líder das calculadoras e presenteou-nos com calculadoras que só uns anos mais tarde vieram a vulgarizar-se. Um exemplo é aquela calculadora de pulso que a Sinclair tem uma nos anos 70, e da Casio, que depois todos nós usámos a final dos anos 80, anos 90, e portanto, na realidade, há um conjunto de coisas que o Clive Sinclair foi um visionário e as suas equipas e todos os seus parceiros ajudaram a tornar realidade. O que muita gente não sabe é que o Sinclair esteve envolvido em muitas outras coisas, algumas que nós ainda nem conseguimos ter acesso a objetos, outras já. Já aqui mostramos um telefone sem fios, antecessor da tecnologia DECT, que se usa nos telefones sem fios em casa ainda. Sabemos que esteve ligado à área também de recepção de satélites, tanto de sinal de satélite, dos receptores de satélite, e teve ligado a uma outra área que nós sabíamos de nome, mas que é uma área que está muito pouco documentada e que, associada a ela, aparece um nome que é Anamartic. Ou Anamartic, não sei como é que é pronunciado. Ora, o que é isto? É uma tentativa de aproveitar o método de fabrico de semicondutores de modo a lançar memórias ou armazenamento solid state, ou seja, os SSDs, que hoje em dia se vulgarizaram, mas que estamos a falar do final dos anos 80, início dos anos 90, penso que ainda é final dos anos 80. E, portanto, isto era um conceito no qual o Sinclair investiu, entre outras entidades, atenção, não é o único, mas esteve bastante envolvido, e nós recentemente... Portanto, eu andava à procura de um objeto deles, não era muito fácil, e recentemente um amigo meu, o Andrew Munro, conseguiu comprar um, e quando eu vi, contactei o vendedor a ver se ainda conseguia arranjar um. E qual não é o meu espanto quando consigo? Portanto, isto é uma wafer de silicone aberta para efeitos de exposição, porque eles dizem aqui, este componente é de tem uma capacidade de 20 MB, podia ir até 160 MB, e portanto, isto é na realidade algo que acabou por não ter sucesso comercial, mais um, mas que é mais um símbolo de visão do que poderia ser o futuro, neste caso com a tecnologia também errada. O vendedor é um antigo funcionário da Sinclair,
que foi também diretor desta empresa, e nós estamos em contacto para brevemente termos uma conversa sobre todo este tema e perceber o que é que foi esta aventura tão pouco conhecida mesmo para os fãs dos temas da Sinclair. Associado a isto, e porque tudo isto nasce em Cambridge, eu adquiri dois livros muito interessantes de uma outra pessoa que também esteve ligada a algum destes projetos, que é o Charles Cotton. Um deles tem prefácio do Bill Gates até. Isto, basicamente, isto é, para mim, é uma referência, até porque eu estive ligado, ou estou ligado, sou fundador de uma associação de empreendedorismo na zona de Coimbra, que é a Alfa, e que isto acaba por ser o culminar, obviamente, com muito mais massa crítica, mas são os livros que eles lançaram sobre o Cambridge Phenomenon, portanto, o fenómeno de Cambridge, e concretamente o primeiro é sobre 50 anos de inovação e empresas, e o outro é sobre o impacto a nível mundial que teve as coisas desenvolvidas a partir de Cambridge. Portanto, eu tenho a certeza que os meus colegas ligados a este tipo de associações acharão interessante, e se quiserem consultar os livros é possível, naturalmente. Mas, portanto, são livros que descrevem, obviamente, esta inovação toda que nasceu a partir de Cambridge, onde começou esta parte da revolução dos computadores em casa ingleses, a Acorn, a Sinclair, esta Anna Marti, que depois futuramente noutras coisas. Portanto, há aqui na realidade um cluster muito interessante, e portanto estes livros vão também para o museu brevemente, para quem quiser consultar no local podem fazê-lo. E portanto nós neste momento começamos a ter também um bocadinho dos testemunhos, um bocadão dos testemunhos das pessoas que foram fazendo estas pequenas coisas isoladas, que se calhar isoladas tinham o valor que tinham, claro, mas quando começamos a juntar todas as peças do puzzle, começamos a ter aqui uma história interessantíssima. E aqui a pergunta provocatória para ti é: para quem achava, como se calhar todos nós achávamos que em Portugal, e como vemos muitos artigos, infelizmente muito mal fundamentados, a aparecer e a dizer que se calhar em Portugal não houve produção, ou só há lá o famoso café Paradise, Paradise Café, brincando, ou o Alien Evolution, o enorme mérito de ter sido o primeiro jogo ali comercial internacional, mas quem acha que é só isso, de um momento para o outro começas a juntar os teus rabiscos, e estamos a falar de quantidade. Olha, estamos a falar de mais de 200 jogos feitos em Portugal, sem contar com aqueles type-ins e tudo, e estamos a falar de um universo conhecido de cerca de 700 programas. Portanto, obviamente muitos deles são educativos e utilitários. Temos também neste lote a Timex. A Timex nem todos são originais. Eram adaptações para português de jogos, mas depois tem os outros programas educativos, que a maior parte deles são mesmo originais, originais portugueses. Eles eram até feitos pela Alfa Micro, por aqueles estudantes, muitas vezes do técnico, sim, que curiosamente encontravam depois outros programas da própria Alfa Micro sem estarem associados à Timex. Portanto, provavelmente pequenos programas que depois não tiveram, se calhar, aquele tratamento de, ou acharam que não merecia a pena ter sido lançado, mas eles existem e recuperamos já alguns. Obviamente que eu tenho essa base de dados, tenho estado a compilar isto já há uns anos. Ela tem vindo sempre a crescer, eu quase todos os dias encontro algo novo, por exemplo, hoje aqui a ver contigo aquelas cassetes que vieram do professor Jaime, já tenho ali mais um para colocar na lista. Portanto, isto está sempre em movimento, a crescer. Por exemplo, quando foi o livro do Zagal, na altura falava-se em cerca de 30 programas, 28 ou 29 que estavam referidos no livro. Neste momento temos 20 vezes mais do que aquilo, quase está mais de 20 vezes mais. Mas só para o sistema Spectrum. Só para o sistema Spectrum. 681, sim. Agora, isto obviamente que ainda está muito pouco divulgado, ainda recentemente, tu sabes, vimos um podcast de um estrangeiro, onde abordam estrangeiros, mas com português a falar, que abordam depois o que é que se fez em Portugal e falam de meia dúzia de coisas, não é? Para dar-se café é inevitável que se vá lá parar, mas
Há ainda um grande desconhecimento do que foi a realidade do espectro em Portugal. Portanto, este trabalho começou numa primeira fase com esta base de dados que eu fui criando, com a ajuda da comunidade, obviamente, porque eu sozinho não conseguia fazer isso, além do Filipe e do Mário, que têm dado uma grande ajuda, mas também todos aqueles que têm me encontrado confiam em mim produzir as e coisas, me claro. enviam umas coisas para eu preservar. Às vezes não, outras vezes são emprestados, não interessa, eu não dou valor, não dou tanto valor à parte física, não quero ficar com Certo, as cassetes. Interessa-me digitalizar as capas ou as instruções e ficar com os conteúdos. É isso que, acima de tudo, me interessa, até porque o resto é de lata, portanto, as cassetes daqui, se calhar, 20 ou 30 anos desapareceram, não é? certo. Obviamente que esse trabalho está a ser aproveitado de duas formas. Posso já adiantar algo que ainda não referi, algumas pessoas já sabem, obviamente, isto me tem ajudado. Mas foi numa primeira fase que lancei um guia dos jogos portugueses, onde estão lá cerca de, são referidos perto de 150 jogos. Já foi feita uma primeira versão que saiu em julho, vai agora sair. Agora, daqui uns tempinhos, já na segunda versão, já com algumas adições, já temos lá três ou quatro jogos novos para colocar neste documento. Portanto, é um guia muito breve, onde se fala de forma muito sintética sobre cada um dos jogos. Só fala jogos, não estamos aqui a falar de programas. No fundo, é quase um aperitivo para algo maior que vai surgir Certo. daqui a uns tempos. Portanto, e posso dar. Podemos falar já em primeira mão disto, que vai sair um livro sobre os programadores dos EX-Spectrum, dos EX-80s e da Timex em Portugal, onde vai estar esta imensa base de dados de quase 700 nomes. Nesta altura, portanto, o livro está praticamente finalizado. Vamos incluí-la no livro. Para quê? Para quem quiser também fazer as suas pesquisas, poder ver. Ir ver os programas. Muitos ainda não estão recuperados, diria que um terço, se calhar 25% deles ainda não foram recuperados. Sabemos que existem, eles foram referidos em revistas da época, por programadores, por exemplo, o Elifoot. Não me lembro de ver referido em grandes sítios, mas sabemos que ele existe, as pessoas viram, é um dos que ainda continuamos à procura. Mas, acima de tudo, o livro vai estar cronológico, vai ter uma ordem cronológica, portanto, começamos nos dias 81, vai até os dias de hoje. Não nos estamos a esquecer dos nossos programadores, do Jaime Grilo, do Filipe Veiga, da Spectral Team, onde eu também estou incluído, de Mário Machado, uma série de novos programadores. Portanto, vou cobrir todos os períodos do Spectrum. Vai ter testemunhos com algumas das pessoas que fui falando, portanto, Certo. obviamente que para dar ali algum sal à coisa, mas acima de tudo falamos um pouco sobre cada um dos programas. Obviamente, quando chegamos à parte da Timex, ou da Astor, ou da Log, não podemos descrever cada um dos programas em particular. São referidos os trabalhos, eles estão, a maior parte, estão todos preservados, por exemplo. Da Astor ainda faltam muitos, mas eles estão todos preservados. Vais ter a Planeta 5 e depois também no museu, porque eles vão estar futuramente também alojados nas páginas do museu. Ainda não estão, porque ainda estamos Este é o processo de de preservação. organização, preservação e organização. Quando Sim. tivermos o processo mais finalizado, tal como fizemos com as revistas, com o Micro 7, com o Museu 80, já está tudo preservado nas páginas do museu, mas a ideia depois é transferir estes conteúdos todos de uma forma organizada e que se consiga Estruturado. estruturada todo este espólio de programas portugueses. Também podem estar estrangeiros, mas acima de tudo o que interessa aqui é aquilo que se fez em Portugal. Jogo Empresário. Não é a primeira vez que o mostramos aqui. É um jogo mítico português, em termos de ligação ao Spectrum. Paulo Vítor Balão, com quem já falámos. Um jogo que foi vendido em alguns milhares de unidades, principalmente na zona da Grande Lisboa. Este foi vendido no Jume de Cascais. Tenho pena de não ter o ano aqui. O preço, 2.697 escudos. Portanto, já estivemos à conversa com o Paulo. Eu abordei isso, penso que na sessão de quando celebrámos os 39 anos do ZX Spectrum, portanto, em abril, 23 de abril de 2021.
É um projeto que pode ter aí também novidades, pelo menos o Paulo tinha vontade de assim o fazer. É um exemplar que eu tinha adquirido antes de depois o José Chaíça ter oferecido também o dele. Ambos são a segunda edição. Houve uma primeira, mas a mudança de uma para a outra, porque o autor me disse, foi basicamente uma questão mais de marketing do que mais nada, pequenos pormenores só. E pronto, e portanto não deixa de ser um símbolo e uma coisa invulgar. O meu objetivo, já o transmiti de certeza antes, é ter um espaço, quando o museu crescer, um espaço que permita termos o jogo aberto, com uma mesa para jogarmos, não só este, também há alguns jogos ingleses, que fazem uso da conjugação computador-jogo de mesa, e portanto era para aí que gostava de caminhar, mas portanto é um orgulho ter também ter um exemplar na coleção deste, ainda mais tendo tido a possibilidade de conhecer ao telefone o Paulo Balão e a família e ouvir em primeira mão mais alguns destes pormenores. Recentemente comecei-me a cruzar com alguma frequência com um nome que desconhecia até então e que cada vez mais me fascina. SGO. Santos Guimarães e Oliveira. Um grupo industrial, muito grande, pelo que percebo, no Norte, que distribuiu computadores Spectrum, que distribuiu computadores Zenith, que esteve envolvido em muitas outras coisas, que foi o distribuidor da Grundig, dos televisores. Enfim, com a boa garra nortenha, um grupo empresarial que fez andar muita coisa e que esteve intimamente ligada ao crescimento e à venda do Spectrum na zona norte do nosso país. Conhecem-se muito bem os nomes da Landry e da Triudos. Eu sabia da questão da JP Sakoto ter sido um dos grandes reparadores de equipamentos Spectrum. Já estive a conversar com os dois irmãos fundadores desse grupo, mas na realidade não me tinha cruzado com o nome SGO. Como é que aparece então o SGO no museu? Tivemos uma visita de uma pessoa que me contactou na altura que estava no museu a dizer que gostava de falar comigo. E essa pessoa com quem, entretanto, já me encontrei mais vezes é o Paulo Zagallo. O Paulo Zagallo foi uma pessoa da área técnica, uma pessoa fascinante, com quem estive amplamente à conversa e, posteriormente, depois voltámos a encontrar-nos no museu. Porque o Paulo tomou uma decisão, que é o que nos traz aqui este vídeo hoje, que foi a de doar todos os objetos que tinha, que ele conservou enquanto peças de história da informática, para doá-las então ao nosso museu. É uma enorme responsabilidade, como vamos ver, são muitos objetos, alguns de uma linha em que, quando alargarmos o museu, será óbvio a sua inclusão. Outros, mesmo agora, já dá para incluir algumas coisas, com atenção quando eu digo agora, porque obviamente todo este processo de incorporação de coisas na exposição obriga a fazer opções e tudo isso, portanto são coisas que levam sempre o seu tempo, mas já há algumas que dão para enquadrar. Não foi o único contacto que eu tive com a SGO também. Já posteriormente estive à conversa com o Sr. Machado Vieira. Machado Vieira foi, porque eu percebi, diretor na SGO e a pessoa por detrás de toda esta estratégia de marketing, da ideia de fazer packs relacionados com os televisores e com os computadores, e conheceu várias pessoas da Timex de quem falámos. Enfim, toda esta história obviamente será aprofundada, não vai ficar por aqui. Hoje o intuito era mostrar então as doações feitas pelo Paulo Zagallo, a quem muito agradeço, porque sei que foi um tema que ele ponderou muito bem o que fazer, e portanto quando alguém nos dá esta confiança, nós temos obviamente de tentar corresponder na melhor das nossas capacidades. Eu tenho aqui os objetos, já hoje estive a fazer alguma triagem, análise, limpeza de algumas coisas.
na preparação de depois então os levar para o museu, e eu vou sem nenhuma ordem em particular mostrar os objetos. Muitas coisas eu já agrupei aqui. Eu aqui tenho disquetes, vários tipos de disquetes e relacionados. Temos alguns autoclantes de disquetes, temos exemplares de disquetes de 5 1/4, que já temos no museu, de 3,5 e de 3, até aqui. Para quem segue mais ou menos estas áreas, ou segue o nosso trabalho, quer dizer, já se cruzou com coisas destas, portanto, disquetes 5 1/4, 3,5 ou 3 polegadas. Depois temos também uma microdrive, até aqui também mais uma vez normal. Temos disquetes de 8 polegadas, já gravei noutro vídeo, portanto uma doação também que nos foi feita, penso que pelo Paulo Melo, de 2 disquetes de 8 polegadas, aqui uma disquete da BASF e uma disquete dos tais sistemas Zenith que a SGO representava. E aqui como pormenor, atenção, a disquete de sistema operativo de CPM 2.2, da Digital Research. Estas coisas obviamente dizem-me alguma coisa, porque quando fui para a faculdade ainda se usava muitos equipamentos também da Digital, e portanto disquetes de 8 polegadas. Depois, uma coisa que eu nunca tinha visto e que fiquei maravilhado, uma disquete de 2 polegadas, portanto usada em alguns modelos dos computadores Zenith, e portanto aqui temos mais uma disquete made in Japan, diz aqui atrás, Fujifilm, de 2 polegadas, e portanto este era um formato que eu não conhecia. Além disso, temos cartões perfurados, já temos cartões perfurados no museu. Eu já tinha arranjado cartões da Regisconta também, alguém doou, que eu já gravei noutro vídeo anterior. Aqui o Paulo tem cartões genéricos, cartões de programação e cartões de dados. E então aqui tem, estes são de dados, são de, e este é da Regisconta, nem de propósito. Este aqui é de letras no banco, ou seja, dos empréstimos, das letras do banco. Estes são os genéricos e estes são os de, eles estão misturados, controle de letras são aqui, e os de programa são estes da Regisconta, então. Isso mesmo. E, portanto, cá estão mais alguns exemplares, então, de cartões perfurados. E este foi o primeiro bocadinho, mas continuemos. Dois objetos que eu tive aqui já a fazer-lhes para estarem em exposição, uma pequena proteção em plástico transparente só para não cair tanto pó. Temos um disco de 3,5 aberto, portanto em que dá para ver as agulhas, os pratos do disco. Portanto, eu já tinha visto objetos destes e obviamente é sempre interessante para explicar como é que funciona um disco. Portanto, não SSD, anterior aos SSDs, um disco de computador. Uma coisa que eu também ainda tenho guardada do meu primeiro computador, uma drive de 5 1/4, também tive aqui só a protegê-la, portanto uma drive da TEAC de 5 1/4. As drives 5 1 quarto eram, as que eu conheço pelo menos, eram sempre assim abertas, ao contrário das 3,5 que eram todas fechadas. Estas têm um mecanismo assim aqui à vista. E, portanto, aqui está uma drive de 5 1/4. Dois Spectrums, ainda com a peliculazinha. Um, eu já estive hoje de volta deles. Estão a funcionar os dois. Tive só a fazer o Composite Mode para conseguir ligar às televisões mais facilmente. Um é este. É um issue 2. E este precisa de uma membrana, é a única coisa. Portanto, tem a membrana estragada. Este tem a membrana a funcionar e tudo, é um issue 6A e, portanto, de resto não tem nenhuma característica assim muito de especial, mas estão em funcionamento. Só para se assustarem, esta é a declaração que nós assinámos com as doações todas, portanto são estes itens todos que nós estamos a ver. Já vimos muito, porque obviamente havia aqui muita coisa mais pequena, mas é só para assustar. Este foi uma das coisas que eu mais me surpreendeu quando vi. Não tinha, nunca tinha visto um kit destes, nunca tinha tido na minha mão um kit destes. Ainda vem aqui nas mailer boxes inglesas, portanto, estas coisas típicas de cartão. E estamos a falar de um kit da Sinclair,
com, completamente novo, com uma interface 1, com duas micro drives, com o cabozinho para ligar as micro drives umas às outras, com duas micro drives, com o cabo de rede aqui por trás e com o manual que eu já tinha estado para comprar, o manual de interface 1 e da micro drive. Portanto, temos aqui um kit em perfeitas condições e foi uma surpresa enorme quando o vi. Portanto, Paulo, não é só por isto, é por tudo. Muito obrigado, mas continuamos que ainda há muito a ver. 1. Organizer da Olivetti D100. Este é um dos objetos que aqui terei mais dificuldade em enquadrar, mas depois vemos quando e como. Ele está sem pilha, não, por acaso não experimentei ainda, mas portanto temos aqui um organizer com a documentação dele e tudo. Eu tenho algumas coisas destas da Casio, mas neste momento não em exposição. Depois, uma Pocket TV. Portanto, temos uma que foi doada pelo Clive Sinclair, ou Carlos Maia Nogueira, que nos doou a nós. Temos aqui, eu tinha adquirido. E agora o Paulo do Angesta, que tinha um autoconto a dizer TV Sinclair, 10 contos, 10 mil escudos, mais IVA. Tem, portanto, basicamente ela traz a TV e trazia mais qualquer coisa. Ok, agora sim. Ah, é o manual, tem um manualzinho ali. E portanto, aqui está um dos exemplares. Ainda não o testei, tenho que pegar no transformador de uma das outras e ver então se funciona ou não. Ela parece ter ali um bocadinho de bolor no vidro, não é a primeira que acontece isso, vamos ver. De qualquer maneira, mais um objeto. E eu não sei se tinha caixa de alguma das outras. Uma impressora ZX Printer, com um rolo de papel, deste papel de alumínio, e mais três rolos suplentes, também já tínhamos, mas não deixa de ser sempre material interessante. O problema destas impressoras é a correia que parte. Até há muito pouco tempo não havia substitutos, agora já há. Já se conseguiram fazer alguns substitutos para essas correias e, portanto, já se começam a reparar estas impressoras. Um RAM Pack da Timex, Timex 5R1016, made in Portugal, com certificação FCC, portanto, para vender nos Estados Unidos. Portanto, o RAM Pack de 16 capas de memória. Bem, depois outra coisa fenomenal, porque eu nunca tinha visto esta, que é Moura Relvas Eletrónica, portanto uma das marcas de interfaces portuguesas do professor Joaquim Moura Relvas, infelizmente já falecido. Temos 3 ou 4 objetos no museu destas, portanto isto é made in Portugal. Aqui está, Moura Relvas Eletrónica, entrada de 9V, entrada de tape e do ear, e isto é áudio fora da ZX Spectrum, portanto isto é um amplificador de som. Basicamente amplificar o som que vem do ZX Spectrum e depois deve ser fazer o pass-through, portanto fazer a ligação para o equipamento. Portanto, era uma que nós não conhecíamos e portanto foi quando vi isto fiquei maravilhado, porque é mais uma da Moura Relvas Eletrónica que podemos mostrar. Temos o papel de alumínio, temos cabos de antena, temos um transformador da Timex e um transformador da Sinclair, estão a funcionar os dois, que já verifiquei também, se não repararmos, claro. Depois, aqui temos uma brincadeira que eu também tinha alguma coisa destas, que é o Paulo tinha uma coleção de vivos de computador. Eu tenho barrotes guardado numa disquete qualquer, não sei, já nem sei muito bem onde é que isso está, mas está aí guardado. Agora, ele tem aqui outros, New Omicron, o Ping Pong B, Form, Slow, Jerusalém, lembro-me deste, também B, 4096 e o Sexta-feira 13. Portanto, aqui a coleção de vivos do Paulo que ele guardou. Um modem 56K da Diamond, uma marca que tinha vários equipamentos, neste caso externo. Supramax 56K USB, portanto já uma coisa já mais recente. Dois SIMs de SIMs ou DIMs de memória. Neste caso, pronto, não me lembro das especificações, posso ver aqui na folha. Expansão de memória, disquetes, hard drive, disquetes, duas memórias de 256 MB com 8 mais 1 bits, que é o bit de paridade. Portanto, 256 MB. Portanto, aqui estão. Depois, aqui na área dos periféricos de armazenamento, mas há umas coisas engraçadas.
uma Tape, uma DC2000 Mini. Eu não sei se ela é mesmo igual às Quick 80 ou não. Eu na altura eu me comentei com o Paulo que eu tive tapes da Connor e de uma outra marca, da Omega. Eu tive algumas tapes dessas. Tinha as tapes, depois fiquei sem... Perdi um monte de software que lá estava. Fiquei as unidades... sei que mandei isso para alguém para tentar recuperar. Não se conseguiu recuperar nada de jeito. E, portanto, eu acabei por perder algumas coisas, infelizmente. Depois, uma outra tape da 3M de DC600A. Portanto, são mais equipamentos que nos permitem mostrar suportes de armazenamento. Nós temos já alguns à entrada, para as pessoas perceberem. Agora podemos alargar um bocadinho. Depois, um disco de 2,5, mas antigo e de uma marca muito gira, que ainda agora disse o nome sem querer, que é Conner, que era uma marca que eu me lembro muito boa e que eu tive discos, portanto eu lembro de existir a Seagate, a Conner, não sei se na altura já vi o SM Digital ou não, mas portanto eu lembro desta marca, ter equipamentos desta marca e portanto aqui um disco de 2,5 da Conner. Depois, ainda temos... um disco, penso que de 20 megas, que o Paulo dizia ali o nome, era um nome, eu acho que até um nome parecia meio português, mas portanto um disco que sai aqui com a informação de que setores é que estão defeituosos e mais não sei quando sai de fábrica, garantia, e isto tem uma data de outubro de 1986, o disco é da Microciência, um hard disk 5¼ da Microciência de 20 megas de 1985, portanto aqui seria a garantia. Portanto, aqui um disco também de 5¼. Bobinas aqui de tapes dos mainframes SGO Informática, na Rua Guedes de Azevedo, Porto, 4000 Porto. E uma outra que era mesmo do Paulo Zagal, técnico de sistemas. Ele na altura explicou-me, portanto eu tenho isso gravado até na nossa conversa, ele explicou-me um momento em que eram utilizadas estas tapes, mas portanto é uma coisa que depois vamos, obviamente, quando documentarmos para estar em exposição, vamos investigar melhor e tirar as dúvidas com o próprio Paulo, naturalmente. Depois temos aqui outra coisa motiva, que é um prato de um disco de um mainframe. Portanto, obviamente, como a empresa trabalhava com estes grandes sistemas, portanto, aqui temos acesso aqui a alguns equipamentos diferentes da informática de ter em casa, naturalmente, mas, devidamente contextualizados, são coisas, obviamente, que fazem parte da história da tecnologia em Portugal e, portanto, faz sempre sentido pensarmos como trabalhar isto. Isso é outra coisa, é outra área que obviamente há muito a fazer e eu já em tempos fui desafiado para pensar nessa área e vou pensando nela, não tenho nenhum plano concreto neste momento, mas não vou deixar de estar atento e de aproveitar oportunidades que surjam para garantirmos que as coisas não se perdem e que podemos partilhar com o país, neste caso, muitas destas coisas que foram relevantes no nosso país. Para acabar com uma coisa da Timex, temos também um Timex Sinclair 1000 em caixa. Este não o testei ainda, irei fazê-lo, mas portanto mais um equipamento da nossa área. O Paulo Zagal, conhecido por Zag, de Zagal, imagino eu, preparou um caixote quando veio entregar este material, tudo bem preparadinho, como se vê também com o trabalho que teve com a declaração e com tudo isso, e portanto foi um enorme prazer saber que merecemos a confiança do Paulo para dar continuidade a tudo isto, e portanto eu do caixote guardei naturalmente o símbolo, a indicação aqui com o símbolo das coisas dele, com muito orgulho, e pronto, e portanto muito obrigado ao Paulo, muito obrigado por me dar a conhecer e me abrir os olhos para o tema da SGO, que eu conheço o meu desconhecimento, e não é um nome que eu tivesse ouvido a falar de Spectrum com outras pessoas no país,
E portanto, o que também não é de estranhar, porque o consumidor, obviamente, quer dizer, a interface que tinha era com a loja onde comprava o computador e os jogos, e portanto, muitas vezes éramos crianças e quem comprava o computador até podiam ser familiares e portanto nem tínhamos bem essa noção. E portanto, foi do ponto de vista de história do Spectrum em Portugal e para o museu foi uma oportunidade muito, muito, muito interessante. E depois ainda complementada com a outra visita da outra pessoa da SGO. E entretanto já tivemos uma visita guiada onde estava outra pessoa que conhecia estas duas também e que tinha passado pela SGO. Portanto, na realidade isto depois, quando a gente estamos mais atentos, começa a ver as coisas a aparecerem com frequência e portanto não vou deixar de estar atento. Muito obrigado. And so this is the end of today's video. We hope you liked it. Please don't forget to leave your like and subscribe to the channel if you haven't done so. Also, share it with your friends as a way to help us to spread the word about the museum. And we'll see each other in the next video. Bye bye.